Now look at this. Well, this car could be systematic, hydromatic, ultramatic. Woo! Or I could be Grease Lightning. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein?